Yes, it's true, I'm not good at a one-night stand. But I still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? I want to stay with me. Good look, gain some self-control. Deep down I know this never works, but you can lay with me so it doesn't hurt. Oh, won't you stay with me? Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. Maravilhoso, Filipe Labre. Se vocês assistiram Iluminados esses tempos e me viram no Twitter fazendo super campanha... Fazendo campanha, aloprando. Tava assim, bota. E o Theo chegou perto de mim e falou, ó, se você quiser conversar comigo, você vota no Felipe. Isso aí. Porque essa voz é maravilhosa. Eu sou encantada por ele. Eu tô falando isso na frente. Eu sou encantada por você, pela sua voz, desde o dia que eu te ouvi pela primeira vez. Eu sou muito feliz de ser sua amiga. Eu te desejo todo o sucesso do mundo. Eu vou chorar a qualquer momento. Não! E eu queria pedir pra vocês... A felicidade é minha. Obrigado por ter me convidado, viu? Felicidade estar aqui. Não chora não, pô. Não, eu fico muito... Eu queria pedir pra vocês que nesse domingo ele vai estar na grande final do Iluminados. Pra vocês votarem muito nele. Pela hashtag no Twitter. Hashtag votofilipe. Votofilipe com I. F-I-L-I-P-E. Muito bem. Obrigada a você que assistiu esse vídeo até o final. Até essa hora que eu tô falando aqui agora. Se você gostou, clique em gostei, compartilha. Se inscreve aqui no canal. Ativa as notificações. E eu vou deixar o canal do Felipe aqui do lado pra vocês acompanharem. Tá? E todas as redes dele aqui na descrição, tá bom? Um beijo e até a próxima. Beijo, gente. Obrigado.